sensibilização. Apesar dessa ser uma hipótese muito interessante, por exemplo, as civilizações, embora elas não tenham interesse em se comunicar, é muito interessante isso, mas, ao mesmo tempo, pode ser apenas uma desculpa para todo mundo manter essa conspiração e não apresentar resultado nenhum. Você tem os dois lados da história. Uma, por exemplo, eu sei que há alguma coisa, um supercondutor, mas a gente nunca encontra ele. Então, é coisas desse tipo, assim, sempre aquela desculpa, é possível, embora não tenha como a gente encontrar. Então, é muito pedra filosofal, entra muito nessa questão do misticismo. Embora vida fora da Terra é muito interessante, biólogo, sabe que é a parte melhor que tem. Por quê? Vendo na Terra, eu costumo dizer para todo mundo, você tem que observar a vida na Terra para ter uma noção do tamanho do universo. Aproximadamente 13,8 bilhões de anos, né, de evolução, aquela distância nossa do Big Bang. Se a vida na Terra começou aproximadamente 3,8, que são os nossos melhores indícios, significa que o universo tinha 10 bilhões de anos de idade. Hércules, isso significa que poderia algumas outras civilizações já estar no universo habitável e habitando de forma inteligente com nós? Talvez, talvez, isso é bem verdade com o tempo de formação dos átomos, das galáxias. Nós estamos vendo que as galáxias se formam antes, agora inclusive, né? Isso é interessante. Só que ao mesmo tempo, eu tenho o seguinte raciocínio para deixar para todos vocês aqui.